Nós, os próximos, nunca tivemos tanta vontade de ser os primeiros. Nós, os inconformados, sabemos que a voz pode soar mais alto em silêncio. Nós, os novos normais, nunca nos foi dito que o horizonte é olhos nos olhos e que o futuro só poderá ser tão limpo como a consciência. Porque nós, os próximos, não aceitamos que existam os últimos. Mais do que nunca, proteja aquilo em que acreditas. Não deixes cair a máscara. Reutiliza como forma de expressão. Mister, baterias apontadas para mais uma jornada. Que escala de importância tem este jogo, tendo em conta a sequência de resultados da Trofense e a distância para a última vitória e o facto de estarmos tão próximos, Trofense e Farense, a nível pontual? Bem, a nível daquilo que é o contexto do campeonato, qualquer jogo é importante. Eu sei que as pessoas gostam de ver as coisas sempre com o copo meio cheio ou meio vazio. Há sempre várias visões possíveis e passíveis de serem feitas com toda a legitimidade de toda a gente. Por exemplo, quando as pessoas têm 3 vitórias consecutivas e um empate, estamos a falar de, parece que uma normalidade, e não é uma normalidade. Quando as pessoas não têm essa sequência tão boa de resultados, parece que é uma normalidade e não é. A questão é que se as coisas fossem salpicadas, ganhamos ali ou perdemos acolá, as coisas eram diferentes. É a mesma coisa que valorizar uma vitória contra o primeiro classificado mais do que contra o último. Eu compreendo, é o vosso papel, é o papel de colocar a pressão. É quem tem pressão, é quem sofre a pressão. Também me pode dizer que aquilo que está a dizer é importante, os de baixo, também é a maneira como se quer ver. Nós, felizmente, temos algo muito importante. Sabemos que não temos, a nível de resultados, tido uma boa sequência de resultados. Pese embora o facto de sabermos que somos Trofense, pese embora o facto de sabermos que temos alguns recordes que ninguém gosta de ter, por exemplo, e não estou a falar de resultados, nós somos o recordista da equipa que não tem preenchido a ficha de jogo toda. Não sei se sabia, mas é um trabalho interessante para a imprensa. Somos o recordista, é um recorde que ninguém quer ter e nenhum treinador quer ter. É nunca ter a ficha de jogo preenchida. E mesmo quando a tem preenchida, também nenhum treinador quer ter os nomes colocados na ficha sem os poder colocar a jogar. Mas isso é um trabalho que ninguém valoriza. Obviamente que se o Ruben Amorim ou o Sporting tiver menos 2 jogadores, toda a gente diz que é um problema, que é muito grave, que o Sporting não pode ter resultados, ou que o Porto, ou que o Benfica, ou que o Real Madrid não pode ter resultados. Mas o Trofense não. O Trofense é uma equipa que tem que fazer tudo da melhor forma. Eu vejo sempre as coisas muito, não de uma forma positiva, não de uma forma, não diria positiva, vejo sempre, mas não diria de uma forma megalómana, sem ser consciente. Aquilo que eu vejo é que o próximo jogo é um jogo que vale 3 pontos, é um jogo que vem numa sequência de, não diria de bons resultados, mas de boas exibições do Trofense, do meu ponto de vista, obviamente que todos terão a legitimidade de pensar ao contrário. Fui aos vossos microfones, e eu por acaso até também gosto de ler as notícias da Trofa, o jornal, e gosto de ver também, foi aos vossos microfones que, por exemplo, a semana passada, tínhamos um desafio extraordinário, porque o Trofense nunca tinha ganho nenhum ponto, e eu até pensava que hoje era a primeira pergunta que me iriam fazer, queriam dizer assim, felizmente o Trofense já ganhou um ponto ao Nacional, cuja história também é pesada, mas também não iria por aí. O que é o mais importante é a sequência de performance e a sequência daquilo que é o estado de espírito da equipa para abraçar cada jogo. E isso para nós é que é a maior dificuldade, porque é queremos manter e queremos evoluir num modelo do jogo e numa forma de jogar que acho que tem sido muito positiva. Muito positiva. Eu tenho que dar os parabéns aos jogadores, principalmente com algumas dificuldades, até com mudanças de sistema, nós arriscamos, ou seja, os adversários nesta altura não sabem qual é o sistema que nós estamos a jogar, porque nós temos variado o sistema mediante aquilo que são as características dos jogadores, e tenho tido também um apoio muito forte naquilo que é aumentar
aquilo que são as opções através dos jogadores que têm subido de rendimento. Isso para mim é muito importante. Falou então que o Trofense é recordista no facto de não conseguir preencher a ficha de jogo. Veio aí um novo jogador, vai certamente ajudar nessa dificuldade. E em que outras dificuldades vai ajudar, Djalma? Mas não vai estar na ficha de jogo. Mas em que medida é que Djalma vem contribuir para a missão do Trofense? É mais um, obviamente está nesta altura a integrar-se, portanto faz parte do processo. Nós não acreditamos em salvadores da pátria, acreditamos no coletivo. Aliás, conforme eu disse aos vossos na antevisão da semana passada, como bem se recordam, eu acredito muito no coletivo, acredito que cada peça ajuda ao coletivo, mas mais do que a parte, o todo é o mais importante. E portanto não queria valorizar rigorosamente nada. Para mim, os melhores jogadores são aqueles que estão prontos para dar o concurso à equipa, são aqueles que em cada semana estão prontos para dar o concurso à equipa ao domingo, e estes são os melhores jogadores, com todo o respeito, obviamente, pelos outros que não estão a dar, mas é o mais importante. Não queria, de forma alguma, ser mais nenhum comentário, a não ser que, e isso posso lhe dar em primeira mão, que o Djalma não vai estar presente na ficha de jogo. Quanto a boletim clínico, como é que está a equipa? Está dentro da normalidade que tem sido até aqui. Portanto, há jogadores que eu nunca, desde que eu cá cheguei, como sabe, são 3 meses de trabalho, 3 meses e 2 semanas, mais ou menos. São alguns jogadores nunca os vi a treinar, alguns jogadores vi poucas vezes, e portanto o quadro clínico é praticamente idêntico, mas pode desanuviar de certa forma alguma coisa esta semana, também é verdade. Por outro lado, temos as multas e os castigos também sobrelotados, não é? Sobrelotados. Nós temos tido muitos cartões da cor da camisola do Trofense, o que também é um bocado complicado.